A Federação Nacional das Agências de Propaganda apresentou sua diretoria que irá comandar a entidade até o ano de 2019. O publicitário Glaucio Binder, que foi reeleito presidente da FENAPRO, fez um balanço dos últimos 3 anos de gestão. Foram 3 anos muito, muito intensos, né? A gente começou muito focado na valorização da relevância do negócio das agências de propaganda e a gente foi atropelado pela crise econômica, pela crise do modelo, que é uma crise que já vinha se desenhando há algum tempo, e a gente acabou se focando muito na discussão do negócio, do modelo. Tivemos o trabalho do Design Think realizado com 160 agências, que rendeu um documento muito interessante e inspirador para um novo momento das agências. A gente fez o perfil das agências brasileiras, inspirado no trabalho aqui de São Paulo, do Sinapro São Paulo, que também deu um resultado muito positivo. A gente deve fazer o segundo movimento esse ano, agora de 2017. Atuação pontual o tempo todo, né? No momento das Olimpíadas havia um movimento para que o COI cobrasse das agências um dinheiro para atender as agências. Nós, junto com a BAP, sempre fizemos uma ação muito forte e resolvemos essa questão, como a gente tem feito em Brasília. Aliás, uma coisa que eu acho que pontuou esse período dos 3 anos foi uma interação muito sinérgica, tanto com a BAP quanto com o SEMP. Então, acho que isso, a gente está trabalhando em nome das agências de propaganda, não em nome das instituições. E isso acho que foi muito positivo. Composta por 10 publicitários, a nova diretoria, que foi eleita por unanimidade pelos presidentes dos sindicatos das agências de propaganda, pretende dar sequência aos projetos realizados até agora e melhorar a qualidade da gestão das agências. A gente tende a fazer 2017, a FENAPRO especificamente, dá foco muito grande em gestão. Então, além da questão da relevância, a gestão tende a ser a nossa bandeira para 2017. Né? Vamos desenvolver a questão da gestão Brasil afora. Fora isso, são as mesmas pautas. Né? A pauta da defesa jurídica, que permanentemente a gente é instigado a trabalhar. A pauta de amplificar a representação regional, isso é importante para a gente. E é até importante como desenvolvimento da economia brasileira mesmo. Estamos dando uma continuidade mesmo com algumas correções de rumo.